marcha dos novos aspirantes oficiais da Polícia Militar de Sergipe anunciou a solenidade de formação da turma de 2022, que aconteceu no Centro de Ensino e Instrução, CEI, em Aracaju. 33 novos oficiais que terminaram o curso e irão, a partir de hoje, iniciar sua carreira. E ao longo dela eles chegarão ao último posto da carreira e serão os futuros comandantes da Polícia Militar. Faz 50 anos que Sergipe não realizava a formação de aspirantes oficiais. Hoje estão formados 33 oficiais que poderão atuar para a segurança do estado de Sergipe. Foi cerca de um ano e meio de curso de formação. Os desafios foram muitos e agora é só orgulho pela realização desse sonho. Nós tivemos uma carga horária recheada de várias disciplinas, direito penal militar, assim como psicologia, né, para a gente poder ter uma noção de poder tratar o outro com paciência, com empatia. Então, uma carga horária muito recheada e completa, justamente para o trabalho do oficial. Na turma, 6 mulheres conquistaram mais esta etapa. Eu me sinto muito vitoriosa. Tanto eu como meus outros colegas, nós tivemos várias disciplinas, desde policiamento montado a técnicas de tiro, tudo muito avançado. A emocionante cerimônia da turma de formação de aspirantes oficiais da Polícia Militar de Sergipe recebeu em memória o nome do capitão Manuel Alves de Oliveira Santos, que foi comandante do pelotão da companhia especializada em operações policiais em área de Caatinga. Ele foi executado em serviço. A família recebeu homenagens. Para mim, especialmente, é uma honra muito grande. Eu que estou formando agora na turma de aluno de soldado, estou seguindo os mesmos caminhos que ele, né? Com muita honra. E para mim e para minha família é uma honra enorme, né? Porque isso é como se tivesse um reconhecimento, né, de tudo que ele fez enquanto policial militar.